Det er vidende, hvor vi nødt til den åre tradisjon de har en positiv til fikret, hvor det er sin tag i sin mag. I sin mag er opp informasjon, men du kan ikke kunne oss, fordi du har kunne oss ting på frese på i sin mag akkurat sammen. Nå se korda på like nos, riba nos Facebook page, den kutte har en positiv til vi, i tamme korså til har en positiv. Vi hjemme nos, masse klare, na 673-3798, i vår mail nos, na korså til har en positiv, gmail.com. Subiriba nos YouTube channel, pasina på sige tu nos programma, nan passa capa e vai riba Cariflex e é puta sigo domina vai riba Cariflex para o Acnos Live turcha sabra of the no section de Robin Positivo TV para o acto nosso programa não com a passa a também capa permitindo-nos break ou nos back mais de Robin Positivo TV. Tem hopi demanda para cabelo natural, pero ta hopi ko abai back na seia relaxer of curly, debi ko e cabelo nota queda maneira nanta desia. A worbo problema a queda soluciona. Capsalon Filmai tem tratamento para o cabelo natural que ta queda liso ora bota desia e bo nota perde bo crolna. Importante ta ko e cabelo ta queda manejável e e crolna of onda nanta queda mais bonita. Capsalon Filmai, mi capsalon e pronto di botambe. Mas algum coisa que nós temos que fazer? Tu pode dar-me o aqui? O quanto recebo aqui? Aqui não está meta contrato em firma de El Senhor Real. Mas ele também aqui, está no El Senhor Real e estava aqui para arreglar seu inteiro. Escuta assim, que você santa guarda, vai El Senhor Real. El Senhor Real. Mas o 30 anos te serve na e momento nan de mais difícil. Para mais informação, por llama na 462-8888. Como vai? Vai, Robi, bom. Tremendo serviço. Me pode compreender de como elas coberam, senhoria. Você quer ver aviso de morto? Tur costa reglar. Que aldera o? Tur costa reglar. Arregla com o pastor? Lagame ser claro com o bolso. Com esse serviço e atenção que nós a recebemos na El Senhorial, nós não me preocupamos com nada. Passo na El Senhorial, tur costa que da reglar. Duna por ser querido, um entierro digno. Alphonse Consulting é experto local riba terreno de automatização e optimização boa administração de personal e salário. Com mais de 20 anos de experiência em seleção, implementação e optimização de sistema de personal e salário riba nos isla na holandês. Alphonse Consulting é bom partner. Porque diz um conselho ou pode ser de um partner com experiência para ajudar de optimização de boa processo na personal e salário, Alphonse Consulting está na boa ordem. Jean, vou também estar tendo na van de Santo. Eu dou outro vinho para você. Sempre que eu vim aqui na Vannis, me dá um bom serviço. Nanto contribui também na nossa comunidade dentro de porta e também projeto na social. Tem 7 pombos Ron Corso. 2 na Rio Canário, 1 na Brivenhat, Palo Blanco, Maripampum, Gasora e aqui na montanha. E este arriba e bolo nanta 24 horas abri. Tá aqui com mais me porquê? Tá pensei, me também tá tendo na Vannis. E não lúbida, não tinha serviço de trekking para ir na Bojana Ritter também. Da Vannis. Vannis, já para 50 anos acaba, 24/7 na Boordo. Televidente, danke por ser junto conosco. Ah, nós temos outro hobby que nós vamos conversar. Nós vamos conversar um tiki de GMS, mas também de um app novo, que está obtenível para cada um de Corsol, para se nós vamos começar a usar de G, então está algo positivo. Fora, nós vamos conversar com o hobby aqui, para ser positivo, mas o qual que deve ter esse delante também, mas claro, está positivo. Nós temos um Jure, Cristina, junto conosco, nós vamos conversar de um projeto mais grande mesmo. Jure, bom vindo conosco. Danke, então, danke pelo espaço. Nós vamos começar a ser conhecido um tiki que houve depois, nós vamos ir para a Angela, o projeto que você tem agora aqui. Então, nós vamos saber, Angela, quem está a pessoa que nós temos junto conosco, sabe? Ok, meu nome é Jure Cristina, eu sou músico, eu sou um jovem empresário, então eu gosto também de fazer tudo que está coisa positiva, coisa boa. Para me contar um tiki sobre o projeto que nós temos agora. Eu chamo Curaçao 311. Eu quero algo importante, como você tem dito aqui. Nós vamos reconhecer ultimamente com o Curaçao Innovation Award.
O projeto começou com a nossa participação ano passado. A mim com um colega de mim a participar ano passado em um evento de City que chama Innovaton. Eu estava em um evento que a empresário não podia vir junto, então trago para o projeto que o nosso governo não aceitou. Ofta, eu tenho uma categoria de business home. Camina para ter um projeto que tem um business interessante, então eu vou falar de George com o Pena, com o primeiro-ministro, mas estava onde é George está. Então, tem um projeto aí, nós estávamos dois, porque nós vamos formar um grupo, dois, e nós conhecemos três pessoas mais. Nós formamos um grupo de cinco, então nós sabemos que um projeto é tempo e tocante de mobilidade e tráfego. Então, esse award nós ganhamos de categoria de projeto para o governo, nós ganhamos a seção A. Nós não estamos a ganhar do absoluto, mas nós estamos a ganhar do de a seção A. Então, de Enan, nós decidimos que estamos juntos, nós estávamos pendentes também de Kiko City também assim conosco, passou. De mês ou vou ganhar um evento assim, na outra maneira, do novo sustento para realizar o projeto. Então, tem um guardamento, maneira que nós vamos nos unir bem um bando com o outro, então nós decidimos, vamos seguir trabalhando. Então, nós pensamos, que nós estamos assim para tantim, para como para tantim. É aquela que a minha coisa começa a como um gosto leite. Então, a ideia é bem, iba 311, fica só 311. O que é o 311? 311 é um conceito que internacionalmente é usado para caso não com nota de emergência. Caso não com botinho tem a luz e banan, com a coisa de dar atenção, pega com nota de emergência. Mas se você não tem para emergência, 311 para coisa não emergência. Então, nós decidimos aplicar a plataforma e para Corsol. Vamos criar uma plataforma que ainda cidadão não pode reportar coisas que não dá mira que seja a nossa instância na comunidade mesmo para trazer para você. Por exemplo, nós sabemos as diferentes categorias de app. Botim, por exemplo, buraco de caminda. Botim, por exemplo, animal que está na loja de bacaia. Botim, pipa de água quebra. Pali luz, wide corrente que a cai. Sociedade. Nós temos também a seção de produto não avance, que está um tópico bastante aqui. Se, também nós temos com a Fundação Elton Paz, para identificar edifícios ou infraestrutura que caminha e não está acessível para gente com disabilidade. Então, assim, há bem toda a categoria aí. Nós temos desenvolvimento ilegal também. Nós temos bestia morto. Um beco nossa passa dentro, passa muito quarto, fui cabeça, pegou. Nossa passa dentro, um beco aqui. Agora você sinta, para começar com o projeto aqui, você a mira aqui a fora, você a estudiar para você dizer, e nós que tour é componente na aqui também de nossa app aqui na Corsão? Sim, nossa que é formal para um que tem na Chicago, da Chicago tem 1-1. Tem diferentes cidades, mas que tem, porque são de Chicago, tá um que está roupa de Sangoia. Então, nós só aqui cultura que está roupa de coisa, vou por incluir a plataforma aí. Mas agora que nós decidimos, vamos começar simples, assim na mesma, eu menciono a base categoria, mas está toda roupa simples ainda comparado com o que toda capacidade que é a portin, ou a plataforma portin. Então, a base disso, nós vamos começar com coisa mais simples, coisa antiga, mas ao caso, que for algo de atender a comunidade, a papi, ou reclamar, ou de tchê, então nós vamos pôr nesse aí. Sempre vou começar com um projeto, vou ter certo medo, mas tô, mesmo banda, vou ter certo coragem para o dar o bai. O que você está concernando para a plataforma nova aqui para o Corsão? Ok, para mim personalmente, concerno estava tratando com. Estava vendo algo que me tomou em corrupção e tempo de dia. Então, nós decidimos ser como uma obra de conosco de uma bag na comunidade. Então, nós estamos sendo profissional, empresário, mas nós não estávamos ganhando nada com isso aqui. Então, nós decidimos ser assim. Então, a mim, agora me quer fazer algo me quer estar seguro que. Uma vez que comprometi-me com ele, como está sendo bom. Então, esse é um curso para mim, personalmente, com
com o saco, uma pessoa que tem que fazer. Mas eu estou contente de ver que nós estamos trazendo para fazer, nós temos todo o tempo aí. Nós estamos reunindo tudo o que é para fazer. Sinta na Starbucks, tem que ser gorda para nós. Sinta papi, mas eu fico os meses, deliberando, algo que ele deu uma arte fruta. Quanto tempo você está trazendo para o projeto aqui? Se eu não tenho, nós começamos a fazer em agosto, julho, agosto, mais ou menos. Quizás até para mim que sim. Mas nós estamos intensivamente em Bacheta, para sim, nós começamos em junho, julho, agosto, assim. Então nós começamos a lançar soft launch em setembro. Agora, um curso que estava tá, hobby great, está com. Nós temos a challenge de pensar, ei, como nós vamos lá com a comunidade, como nós vamos convencer a turma para começar a usar a app. Então, nós metemos a data em relação primordialmente para colecionar data. Passou, aqui eu tenho o pensamento de nossa base de trapa para uma smart nation. Então, desde aí eu penso que para tomar decisão na smart, vamos ter informação. Então, na coisa que eu vou enviar, eu tenho uma roupa em instância. Não que eu mal trabalho, mas eu vou enviar. Tem certo manejo que eu aplicar com o João. Não tem suficiente informação para saber o que eu vou fazer na decisão. Então, nossa intenção é colecionar o máximo de data possível. E data aqui está open data, que é acessível para o público. Quem que vai ver com o síndico e não está interessado em passar a data aqui, não pode tomar contato conosco, então nós podemos sorrir para não chegar aqui. Desde cedo, a meta para começar a colecionar data, então a gente vai pensar que a gente vai começar a acercar a instância, não vai dizer, ei, nós temos tal e tal informação, você está interessado em isso. Então, cedo está o plano. Mas é coisa bem net contrário. Agora, nossa soft launch, diferente, gente na clave, a começar a atender de app. Agora, na a use of test com ele, na tua custa ideia, na tua. Dos nossa é vogal, mesmo mencionar vogal, bem, telecomunicação em post. Tem pessoa de senhor Ladeira, vogal. Estava tá roupa e entusiasta para nos traz, mesura. Estimular-nos, ajudar-nos a comunicar, ajudar-nos o contato, etc. Então, tudo é coisa bacana assim. Então, o que passa é que toda instância na BINI, Ministério de Economia BINI, Ministério VVRP BINI, Selicor BINI, Pigou Telecomunicação Post, Fundação Elton Paz, então, toda instância na EIA BINI, então, depois, até nós temos contenda para Innovation Award, nós ganhamos Innovation Award, então ela vai roubar. Agora que nós estamos em novembro, dentro de dezembro, ela vai roubar. Então, agora que nós vamos buscar para o povo join com a causa que nós temos. Mas um ano para dizer agora que Kiko, VVRP, Ministério de Economia, dos Meio, Selicor, Kiko vai estar no aporte da app aqui. Ok. Por exemplo, meu data é para o meu ministério que eu decidi de dar um sustento. Fora a senhora a ministra Gisele McWilliam e também a senhora Vanessa Torrey. Tá duas pessoas que também estão tá full para trás de nós. Não é interessante, por exemplo, é parte do que o produto não está vencendo. Então, tocando de preço, etc. Agora que é subida, é medida não é implementada em governo. Que sub preço do produto, isso também é algo que não é tem informação e budget. Desde aí, nós nossa conversa com o NAN, afirmou um acordo com nós na nosso launch. Então, de NAN, a receber um dashboard que nós caminhamos com o NAN para download toda a informação para o que está trazendo a categoria aí. Engel, que a app também ajuda tanto, não só o governo, mas também o consumidor. Correto, que a Mandy está. Esta é uma app que caminha com a comunidade em um bus. A nossa bula vai ter para trás, mas vamos ver na app. O que é a app está assim? A app basicamente está para reportar com ele. Então, vou mirar algo que eu quero reportar. Vou sacar um portrait de ti. Esta é a location. Então, vou publicar o report aí.
Ninguém vai nosso website, que é www.quirosoutinho1.com. Dus quem está aqui, pode subir www.quirosoutinho1.com, pode também ter um reporte de todas as diferentes categorias e na onda não está. Dus esse está um curso, vamos dizer, bem valioso, que não tem problema, é parte da location que sei, não? Então, dus vamos dizer que um vai reportar, por exemplo, um buraco em Bacaminda, um VVAP também, a pessoa que tal caminho tem buraco, não vai dirigir e não atender assunto. Então, por exemplo, uma maneira de compreender que tem um truque de silicone que está com correr onde vai cair, que tem bestia morta, por exemplo. Então, esse é aqui tá um curso que está útil para silicone, por exemplo, não está uma firma conosco, by the way. Com silicone, por exemplo, tá, isso é importante, e que vai direto. Pode imaginar um truque que está correr onde, gasta gasolina todo dia. Gasta mais digital. Sim, mas a hora que está com um hobby mais fácil para nós, a informação está chegando mais ali, esse canal. Então, esse é a minha área, o que está grade é a app. Então, está grade que o povo está ganhando uma participação de uma solução. Um dos nossos slogans está Take Responsibility, e outro slogan está Be a Part of the Solution. Então, nós temos que tomar a responsabilidade de nossa isla. Então, nós temos que cuidar da nossa isla. Então, nós temos que fazer nosso esforço e não somente reclamar, não somente dizer que o governo tem que fazer aqui, que o governo tem que fazer aqui, porque o que a minha mãe está fazendo para ajudar o governo, o que a minha mãe está fazendo para cuidar da minha isla. Então, essa é a parte que eu aqui, que eu botei um hermano de momento com a minha, botar para outra parte disso. Eu vou te reportar, vou te dizer, eu vou e eu reino de instância, então, vou te dar a informação. Não pode fazer um trabalho mais eficiente, mais livre, não pode ter decisões e manejo que está mais à base de data. Isso é data-driven policy. Então, essa é a meta principal que nós temos. Primeiro que nós vamos break, lá nós temos um tiki de app. Agora aqui, se não quer download a app, não tem que ser a Play Store ou App Store. Escreve Curaçao 311, então não vai ser a plataforma que não vai por solamente mandar informação a dentro, que não vai por mandar data dentro. Correto. A app está trazendo um sistema que, agora vou dentro da app, vou ter a opção de ser, vou ter continuar com visivelmente, por isso que nós estamos base com open data. Então, visivelmente, vou prosseguir. Caminho de botar o nome, o farm, etc. Também vou escolher para usar login via de Google, também está com o Google login ou Facebook login. Isso é simplesmente para facilitar o que não tem para ir no mês. Então, nós temos essa seção também que pode continuar anonimamente. Então, o único que reporta algo, eu quero falar, é parte de produto caducado, que é um curso muito delicado. Vou reportar anonimamente, vou continuar anonimamente, nós não temos essa informação nem nada. Simplesmente, se eu vou fazer report, mas no final do processo, eu vou encontrar se eu quero, vou dar uma contato informação com uma instância de contato, vou tocar de bom report. Então, por exemplo, se eu reportar que tem um pipa de água quebrar, portanto, não porque da clara precisa, na onde está, ou na pode da boa terra, está boa também, está na onde está moa, portanto, não está tomando um contato com o governo e se abo a decidir de largar o número, então, não pode portar-se por mais perguntas, porque isso está totalmente opcional. Jura, permitindo nosso break, ter evidente, não vai um break curado, ou nós vim back, nós vamos conversar, tocante. É tremendo aqui, 311. Tem boa atenção para o sponsor, mas também de nossa seção de ênfase, porque até o fim de ano, espetado aos diferentes coisas, que tu mensa que não é bom na consideração, ou nós vim back, nós vamos conversar com Jura, que é o projeto great aqui de 311. Eu tá dor de espanta, para naqui mesmo, minha terriza aqui na lavis, mãe. Minha mãe acabei em castrix, tem minha cabelo e plancha, minha cabelo. Graia, não tem nada de chegar frepo, foi a la plancha. Ai, não, tá incrível. Aí está doce. Aqui na Capsalon Vilmai não está se turcos. Tratamento para cabelo natural, anti-caída, cabelo seco, botox e pela também. Pui,
Ai, ma che tu bonita! Capsalon filmai, mi capsalon e award di tancleta tambe. Ma per non di capsalon, ma magari come capsalon con cash double. Ai, no, tancleta, ma da cambia nunca mai. Capsalon filmai, ta che da Roy Santu, ma e camminava by cas grani. Botambe che cambia pa un new look, capsalon filmai. Alphons Consulting, experto local em ribaterreno de automatização e optimização de boa administração de personal e salário. Com mais de 20 anos de experiência em seleção, implementação e optimização de sistema de personal e salário riba nos isla na holandês. Alphons Consulting é bom partner. Porque existe um conselho ou pode mestre de um partner com experiência para ajudar de optimização de bom processo na personal e salário, Alphons Consulting está na boa ordem. Televidente, vamos rato conosco em ênfasis. Televidente, den énfasis a nos sentar junto com Helena, maneira boa. Helena está nos, maneira nos tem, nos cas, nos estúdio, caminha tour semana de novo, nos está bem assim, nos entrevista não. Então, nós estamos com Helena, abre para nós falar um rato de especial com Helena tem e também especial de fim de ano com o bebê. Helena, conta nos que cotur também tem e também que cotin caba. Mame, saludos na tour nos televidente não. Nós tem hobby special, então especial que está pegar agora aqui. Da e olho que nem tem um e olho que nem tem lo queda até o fim de dezembro, pero de mês do me queda adaptada. Meeting é um de me devemos ser um de 4 aqui. É tá 26,50 só, é tem arepita, é tem espetado de porco, lo reps com galinha. E tem salada de casa, salada portuguesa, e tem batata com funchi e tem quesio. Já domingo, também, com o dia... Não sei aqui, mas já domingo, depois de estar aqui, também tem um óleo quinit, 35 florins. Esse também tem galinha, e também tem... Me deu um bebê, mas não tem um voto no Facebook. Tendemos também na rádio, então bastante também. Então, é um microfone que eu vou também, é um dia de Thanksgiving Day, dia 28 de novembro. Nós vamos ter um com espetáculo de calacuna na dia. Então, é também está 29,50 só. Também tem espetáculo de calacuna, também tem galinha, também tem... repita tudo isso aí na mescosa para depois tinha espetado de calacuna então o biduxi me testa e acaba mas é que tinha acaba antes pero já de mesmo me põe tudo aí de mesmo você vai ter também logo me vai ter óleo quinito com espetado de calacuna com espetado de ham tudo com aí tudo me também encanando outro com a yaca com tudo com aí esse aí depois tá tudo já o Webster. Tudo já domingo, não, de, durante o dia aqui sobrar. Até dia 26 de dezembro também vai ter um óleo quente. Televidente, bom, mesmo atende, ainda nós não acabamos de passar dentro do especial, nós vamos na work de óleo quente só de um preço muito razoável, com minha ducha, de maneira que nós temos privilégio conosco para começar com a Helena Turciman e com minha queda, ducha e queda salão. Vamos seguir para o seguinte, Helena. Aqui não, me deve mostrar o especial, não, que nós tínhamos parte, por exemplo, nós tínhamos nenhuma coisa variada, me dá por complacer tu rende. Meti um driham, menu aqui não, não, é 6,5, só, e tem uma entrada, sua comida, sua salada, sua adicional e sua tucha. E essa aqui está óbvio, gostar, acaba, passou, mas é tem como entrei, é tem ser uma arepa com Christmas ham ou uma arepa com queijo, mini burrito com Christmas ham, a mini Caesar com salmão ou mini ayaca. Entrada, nós também tem ser a metade picanha, ou metade shrimp, ou salmon steak,
of meter spedi calacuna o meter galinha botaquis botin também salada siete portuguesa salad house mix salad of a mini Caesar feito horas imediata batata funchi yuca fried rice arroz branco Christmas ham mashed potato e herb roasted potatoes batata machaducha mes até dessert não tava de três leite tiramisu brownie quesillo com bolo e ponche crema. Para 6, 5, vou escorrer um de cada, vou ter um de jamais no netch. Noste um, me vou para o coque de Belargo. Meti um que chama Exclusive Christmas Special. Essa aqui vou ter uma entrada também, e tem seu arrepita com queixo of Christmas ham. E meu curso vou ter lumito. A picanha, botanha galinha, plus Christmas ham. Se você não quer Christmas ham, vou cambiar para a Turquia. Essa salada inclui pão, french fries, fried rice, funchi. E tem também sequecio of ice cream. E esta começou aqui. Se você toma três drinks, esta é R$ 79,50. Se você cambia, se você toma dois drinks com álcool só, com álcool, é bom ser dois, é devido a R$ 69,50. Se você tem três drinks sem álcool, também é R$ 69,50. Como é assim, que também é bom, não? Se você tem dois drinks sem, eu comendo só, está R$ 59,50. Então, dois drinks sem álcool, comendo só também, que vem sem entrada. Sem etuche, é R$ 54,25. Que vem, muita pura. Sim. Então, esse aqui é um completo. Este é 125 florins, mas tem 2 horas open bar. Okay. Tem entrada, trove, entrada está a ser, repita, trove, Christmas ham, of queixi, burrito, of ayaca. Essa aqui tem lomito, tem galinha, tem ham, tem turkey, tem tucos, galinha. Tem essa aqui, trove, salada, tem french fries, fried rice, ato de desserts, tem quesillo, brownie com ice cream. É em 2 horas open bar para 125 florins. Como você quer dizer? Tudo bom, Gudim? Seguro, seguro. Vale a pena, Helena. E ainda, já, se o cliente quer ajustar algo, nós podemos fazer. Okay. Então, meti um para muita. Meti um para muita. Você quer dizer, não há aqui. É tem vários sprays. Nós temos pasta para muita. Nós temos hambúrguer para muita. É só de muita também, também com o seu ice cream e suco e bebida. Então, você por dia, depende que tu uma, mas se tu uma picanha está 33 florins, se tu uma galinha está 25, shrimp está com salmão está 37,50, se tu uma hambúrguer ou cheeseburger está 23,50, mas tem vários preços, pasta está 22,50, mas isso inclui drinks plus ice cream. Helena, hobby amplio. Sim. Não pode ir no Facebook, não pode app nós também. Na 525 1175 ou 527 6176, então nós estamos também via app na Sinanque. Helena, hobby, danke para compartir conosco esse especial na maneira. Helena, menciona que a televidente subir no Facebook, chama na Cibo que passa aqui na Cinta para ver tranquilamente com Helena, porta na sempre para abrir, vou escolher o que com você para fim de ano aqui. De ênfase a ver, Helena, espetada hoje é o único que tem na coração. Nivea Man Protect and Care. The shower gel gives you protection from dirt. The deodorant gives you protection from sweat. The cream gives you protection from dry skin. Protection from everything. Well, almost. Nivea Man Protect and Care. Danke per essere junto con noi, televidente. Noi stiamo conversando con Jure toccante di Curaçao 311. Ora che noi abbiamo un test per abbonare a casa, mi può cominciare a conoscere che app, per un tiki mas, la nostra visione familiare che app, per tanto, per voi precisi come per voi porre, se voi riportano. Ora che noi abbiamo fatto una dimostrazione, noi abbiamo riportato qualcosa positivo. Noi abbiamo riportato che aspettato a voi, vi ho aspettato. Quindi noi abbiamo lavorato con questo saco. Ok, qui non lo sappiamo. E gênero do iPhone. Nós abaixamos App Store de Apple. Botamos aqui, eu só tenho um aparecer.
para download e nota tomar o meu espaço. Download mais ali mês. Agora vou abrir a app. Vou também topar a screen aqui. Algum gente também topar também a screen que eu vou mirar. Sign in with Google ou sign in with Facebook. Podemos caso, ela sai assim aqui. Vou buscar para continue ou para continue anonimamente. Depois aqui vou dar keys com o que está anônimo, certo? Ok. Click. Ok, essa aqui está a app. Aqui não, eu vou clicar aqui na, vou mirar toda a categoria. Nós temos potholes, nós temos food safety, esta marca oranha passou. Essa aqui está a parte de uma pessoa que nós temos uma colaboração firmada com o Ministério de Economia. Dos Nanta Haya e Raporna aqui, Tepadense, Canamês. Nós temos garbage on the street, de sushi em Bacamina. Nós temos dumpamento ilegal de sushi. Nós temos problema com acessibilidade, o que eu mencionei agora em tocante de pessoas com desabilidade. Nós temos também acidente de tráfico. Nós temos animal morto, dos bestes mortos. Nós temos também graffiti. Vandalismo, animal and loss bacaya, broken power lines com water pipes. Então nós temos order. Nós sabemos o que order passou. Nós também reportar, está com bom, está com espetado ao sul, com minas assim na bom. Dos erguem, nós temos click order. Dos a categoria nós aqui se acaba. Aqui nós temos saco um portreto. Nós abre câmera. Nós saco um portreto de Asian. Aha. Nós temos um portrait de higiene, nós temos um higiene de portrait. Nós temos mais arriba, aqui não botanha a location. Se você primeiro econômico de aqui, aqui é o centro bom arriba a location que nós temos. Você segura que aqui não nós temos ali. Você pode mirar e é coisa correta? Sim, sim. Botanha é pena correta, sali, mensura na locação. Vou mover o mapa around, para não me sentir a trove. Ok. Nós escrevemos mais arriba. Aqui devemos pôr em qualquer comentário. Na minha nele. Espetada da comeduche. Nosso contêineo. Nosso contêineo. E também sabe tudo. Já. Aqui não é para entrar o contact details. Mas não é para saber hoje. Se você botar isso aqui. Se você botar aqui embaixo. Então, basically, dá o número, e-mail, número de telefone. Correto. Aqui não vou dar 20 anos se você quer para uma instância que recebe isso aqui. Então, aqui nós estamos aqui, nós estamos 20, então nós estamos submetendo o report. Teria bem dizer que nós mostramos um tiki para ouvir, então um tiki mais familiar que é a app aqui de Curaçao 311. Chorei que você também vem com um, nós vimos uma secção mais de app aqui, que está de Sushi Grove, contamos aqui. Sim, nós acabamos de firmar um acordo com se ele quer enviar também, quando também vai colaborar conosco e receber informação. Nós temos a secção de illegal dumping, que está dumpando de sushi ilegal, quando também vai receber. Mas também vai aparecer de categoria, a parte de sushi grove, of bulky waste, mas nós temos em inglês. E se não vai sair em mapa, se não, você trata de adressa de renda, etc. Mas um renda por reportar de sushi grove, que pode ter. Então, o silicone tem que receber para não passar pequeno também. Em vez de chamar silicone, você pode acessar aqui via app, ou é fácil? Correto, porque você pode chamar silicone ainda, você pode usar silicone sua app também, ainda para acessar também, mas você pode usar de nós também para reportar isso chegar. Massa. Você também segue bem com update, mas mais claro, tua app tem que seguir bem com o custo novo, seguir perfeccionar o custo, não precisa com a nota full clean ainda, não se pode provar isso aqui também. Sim, correto. A mim mesmo, eu estava assim de pensar que é uma categoria, eu não mencionei ainda, mas eu queria que tenha uma categoria com o Yuda Hopi e Ende, porque tem certa coisa que é delicada para reportar, então se você tem um veículo para reportar anonimamente certa coisa, eu queria que tenha bom para nós pensar em você. De mim também tem mais colaboração, agora aqui, o que está importante está colaboração, o que é importante é para o povo carregar a app. O povo tem que download a app. Você download download a app, você tem um amigo na você, você tem um maior na você, você tem um ser querido na você, menina na escolha, fona na escolha, o colega na trabalho, papel de app aqui, para o povo tem que usar.
Это bom para nós mesmos, это traz benefício direto para nós back, mais tanto informação, nós uma instância, mais tanto nós uma instância, não, mais melhor instância não posso não trabalhar, benefício está para curso completo do bairro de Lante. Então, a meta principal está responsabilidade social, participação social. Nós todos temos que estar parte da solução. Nós todos assumimos responsabilidade. Nós todos temos que cuidar da nossa isla. Com mais meu, eu vou ter um app assim na face, eu vou estar com ele, com nós todos, em verdade, para ajudar o outro. Mas nós podemos cuidar dos dois países, Corsal. Então, nós todos temos que ir para outro mais, claro. Gente, o projeto aqui, gente, app aqui tem um fundeixo, tem pessoa que está carregando com você há um mês. Aba bem, mas eu tenho seguro que vou estar agradecido também a outro tipo de colega que você a logra botar coisa aqui para Corsal. Sim, correto. O app aqui está bem visto, lá que nós temos no nosso business card, nós temos uma fundação agora que caminha, nós que temos mais projetos que está envolvendo soluções smart para Corsal. Fora a área de mobilidade, dos parte de tráfego, transporte, a mobilidade de peatão, bicycle, bus, toda coisa aí. Então, essa é a parte que nós vamos focar em fazer. Nossa fundação chama Smart Mobility Caribbean Foundation. Então, nosso presidente, seu nome é Luigi Cioto. Nós temos nosso outro colega, que está Joost Schreer. Joost é main developer de nosso grupo. Nós temos também Richard Riedel, conhecido por SnellWeb, que também é developer e também tem uma experiência que é parte de Digital Forensics, que é parte de segurança digital. Eu tenho Nelson Mambre, que é engenheiro eletrônico. Ele trabalha com Automation Systems. Então, eu tenho minhas pessoas, que são é parte de mercadeio digital, que é parte de comunicação, também área. Então, Luigi, mas eu não vou mencionar, Luigi é experto em Smart Mobility. Então, ele é um que ele traz em diferentes países. Ele é um italiano, vive na Corsal. Ele forma sua família aqui, Nana. Ele tem uma isla aqui, mas eu mês. Então, é que aplicar tudo que está sua expertise também para nossa isla. Então, é seguro um bom rende com nós temos aqui para nós sim a fortalecer, que é parte de Smart Mobility, e tudo que está Smart Nation. Então, é time aqui, de que é um time para balançar com nós que vai trazer para o projeto, não mais, de futuro. Então, qualquer instância, qualquer organização que está sindicando, hey, nós que estamos mais em uma área de Smart Solutions, você pode tomar contato com nós. Agora aqui você pode contactar-nos via de nossa page onde Curaçao 311. Nós estamos bezos para entrar no nosso website. Provavelmente por tal dia o programa que sai, por tal website aí acaba. Mas para agora aqui, contactar-nos via de Curaçao 311, seu Facebook ou seu Instagram, ou via de website. Então, nós estamos lá para ajudar também. Obrigado. Você sabe que mais instâncias, você sabe que mais companhia para firma que você tem também tem uma seção bastante assim de falta de mais companhia para join e app aqui? Sim, correto. Fora aqui é parte de. Nós temos é parte de, por exemplo, people que bra. Nós não temos contato com a coletora, ou nós não alugra. Nós temos contato com ela, mas nós não alugra a cinta ainda. Então, se você tem algo, está uma instância, não, a mim personalmente, o que me dá aqui é parte aqui. Também me que mira uma instância tocante de animal que está na loja de bacalha. Então, me que mira, por exemplo, digamos que tipo de instância na aí, que o missaco não também está buscando modo de resgatar animal que está na negligência de bacalha. Na coisa que nós estamos um pouco malos de cuidado de nossos animais. Então, me está invitando, se não está mirando, para não também tomar contato com nós, ou nós também tomar contato com nós. Para também dar um input que o raça, que outra categoria não supõe seca, ou para não receber dados também com nós em casa. Então, esse é um e-mail que está mais interessante agora aqui, para se não vou mirar preço astronômico ou vou mirar produto não caducar, sabe que produto você poderia mandar? Correto, correto. Então,
Tamás mío para nos mes, ya para evitar que botan cierto comerciante en un cutín, para un tiki mala fe con anta, y se preso un tiki sky high, aprovechar de situación. Vos han reportado, no mire como que mi tabeza está snitch, o mi tabeza está. Nos no está haciendo aquí tampoco para ta problema contra ningún gente, pero simplemente que socialmente nos me. No se está responsable socialmente. No se está haciendo que está aquí para mantener el corazón con un douche vibe, cuida nuestra isla. Entonces, no está así que meta ahí. Entonces, está bueno para tu rende. Ahora vamos a ver un curso. No está totalmente bueno. Reporte. Por eso, el promesa está para resolver un problema, está de constatar el problema. Entonces, yo tengo que constatar, documentar, analizar, planear que voy a hacer con él. Antônio resolver. Deixa eu ver. Prometo estar. Prometo que não será aqui que é Innovation Award a não ficar para você. Eu quero só Innovation Award para mim saber sinceramente que não haverá com o nosso lugar. Eu tenho assinatado um bom projeto. Eu tenho, por exemplo, um projeto de plastic recycling que é para reciclar plástico, criar plástico para botar material, para mobil, etc. Eu tinha um projeto de pessoas em prisão que estava trazendo tas, cocôs e também de material reciclado. Eu tinha um projeto de 3D printing. Eu tinha diferentes projetos inovativos, bom pensar, hobby positivo. Então, sério, eu não penso que nós vamos ganhar, mas agora que nós anunciamos nosso nome em Iba, nós estamos sendo contentes. Então, eu queria que estava tá e cherry be bolo passo nos mester di ebus passo e cosa ki nos mester di e attention pa pueblo mira ku e apelita existi nos ke pa turende ku miso se passo ta bomba nos tur des mitan ke innovation award ta tabo ta hobi bon di parte di city ta organizando diferente evento na hobi bon ku ta pa empresario na of bien estar in nos isla des. A mim estou muito agradecido na City, muito agradecido na Bureau de Telecomunicação Post, muito agradecido na Meio, VVRP, Silicor, Fundação Elton Paz. Doutor, mais danke mesmo, que para vir cerca nos ave, de parte do Jovem Positivo, nós também estamos orgulhosos de estar como jovem para vir com um projeto assim bonito para o Corso, voluntariamente, caminha e está beneficiando solamente você, mas a gente é o povo do Corso. Por isso, tu é outro colega também que nós estamos agradecidos, então, hope êxito para qualquer outro projeto que você também vem para o povo do Corso. Sim, hope danke, então danke para o espaço que você vai nos dar. Então, hope importante que a prensa também ajude a nós de parte aqui, para nós ir para o mensagem fora. Então, me estou agradecido por você dar-me espaço. Então, agora que tem outro ambiente, só aqui que agora tem que contar novo mais, me dá com dizer que é bom seguro para nós, para pedir. Seguro, nós somos na hora do Xonan. Assim que nós vamos conversar com o Jurek de 3-1-1, algo mais great mesmo, um coisa que nós avisamos do televidente. É um app novo, toma paciência, portanto, encosta com, não está dando full perfeição ainda, larga é a época na sua caminha, minhas coisas com nosso tour, ou nós começar com qualquer outro projeto, ou nós começar com qualquer coisa, que man, tu na é a época que seu tempo para crescer e virar grande, então mais claro, a botar mesmo começar se uso de gente, nós como jovem não podia, nós gosta gravar, saca por trás, riba coisas, com nota mais positivo, a tua plataforma positiva aqui que nós pode dry e mindset antigo, então usa e habilidade great que nós temos saca por trás e gravar aqui, de ajuda no nosso país. O conceito 311 é um conceito que eu uso internacionalmente para reportar situações que eu tenho atenção para uma nota de emergência. 911 é para emergência, para acidente, crime, etc. Mas 311 é para outro tipo de situação que eu também preciso de atenção. Nós decidimos usar o conceito A e criar a app de Curaçao 311 para nós coletar informação sobre tudo o que está acontecendo conosco nesse trago para a nossa isla. A app de Curaçao 311 dá a cada cidadão a possibilidade de estar parte da solução. Nós estamos pagando a canto de linha mais e reclamar
y tú un comentario, pero no se verá activamente parte de van a llegar a mejorar dentro de lo que me sobró mejor. Para solucionar un problema, la promesa apta de reconocer el problema, coletar información tocante el problema, o sino por analizar el problema. Con la app aquí, nos puede coletar información por la entera comunidad. Coleccionar data, lo cual se llama crowdsource data. El crowdsource data aquí está en un curso de por llegar a manejo y solucionar más eficiente riba en el respectivo terreno. En los videos diarios, todos los días nos topamos con situaciones como esta de atención. Nos tenemos infraestructura deficiente, buraco de encamina, etc. Nos tenemos problemas con suciedad, suciedad con camino ambiental. Gente que está ilegal. Nós temos pessoas que estão cometendo vandalismo. Nós temos animais que estão canalizando as vacas. Nós temos problemas com o produto que não caduca. Agora que com a app aqui, o boss pode ressonar. Pode tirar a luz sobre a situação aqui. Com a Curaçao 311 app, pode sacar um portrait de problema que pode constatar. E a app mesmo, que é a boa locação, of geolocation, e também um report riba o website www.curaçao311.com. Se você quer, por esta quinta opção, para botar qualquer completamente anônimo, também não tem boa informação na hora de mandar. E de outra maneira, também por quis para mandar boa informação, para assinar uma instância concernente, lo por tomar contato com o botocante problema aqui. Nós, como comunidade, estamos em boa não de toda a instância que nós temos. Nós, por ajuda a fazer um trabalho mais melhor. Ajuda a fazer um trabalho mais eficiente. Nós estamos lá a comunidade participar do cuidado de nossa isla. Se nós mesmos cuidamos nossa isla, a gente cuida para nós. Vamos assumir a responsabilidade para nossa isla. Vamos ser parte da solução. Pina me deu aqui, não? Tá para largar me corda um coisa importante. Mas o problema tá com o homem da corda, que é coisa importante? Prometo com o opa que era de assim, tá de passo tem na Vandis. Ah, verdade! Opa saco Vandis tem um Energy Card, então que tá mais vantajoso para o usuário, com o cartão, vou poder controlar e manejar gasto na relacionado com o uso de gasolina ou gasoil. Sim, tá importante. Larga me vai pagar para opa. Ah, um momento. Tarará! Opa, que cita, Negdo! Opa, talagami, quanto inteiro história acaba com... Miu! Opa, sempre acaba sam-sam com o Vandis. Pero opa, mas te queda claro, é pencouda, sim? Ah, pencouda, sim. Pencouda. Además, está mais cerca de Botana. Roncorso, na Vandis, sempre Botahaya, mas... Ana! Uma, o adorado. Mas algum coisa que nos tem que usar, não? Eu vou ajudar a me usar aqui. Usar quanto recebo aqui? Aqui não está meter contrato em firma de El Senhor Real. Mas nem está mirando aqui, está no El Senhor Real e estava aqui para arreglar seu inteiro. Cuta assim, que você santa guarda, vai El Senhor Real. El Senhor Real. Mas por 30 anos te serve na momento de mais difícil. Para mais informação, por llama na 462-8888. Como vai? Vai, Hopi, bom. Tremendo serviço. Me pode compreender de como é as coisas, senhoria. Você quer ver aviso de morto? Tu costa regla. Que aldera o? Tu costa regla. Arregla com o pastor? Lagame circla com o bolso. Com esse serviço e atenção que nós a receber na El Senhorial, nós não nos preocupar com nada. Passou na El Senhorial, tu costa que da regla. Duna você querer um inteiro digno.
É um prazer estar aqui conosco para apresentar outra edição de Jovem Positivo TV. Danke na tour, pero tour nos persona que sigue nos na Holanda, na RTV 7, um prazer imenso que tour se manda de novo junto conosco, para seguir tudo o qual que nos tem para oferecer aqui demo programa Jovem Positivo TV. Danke também na tour nos na Renan de Arroba San Martin Bonero, um prazer imenso que você anda a seguir Jovem Positivo TV, mas que claro. Nós começamos a agradecer nos sponsor, mas não andamos a ajudar para ser Jovem Positivo TV possível. Nós começamos a agradecer Espetada House. Espetada House, vamos começar. É o único restaurante caminha também de Erril Espetada. Espetada autêntico. Quando vou fazer diferentes espetadas. Vou fazer espetada de cabrão, de galinha, de porco, de lomito. Antope temporada, duche aqui de fim de ano. Vou fazer espetada de calacuna, ver também de ham de Páscoa. E esta duche vou comer aqui na Espetada House. Então, mais claro, vou brindar o drink também aqui na Espetada House. Num bar mais grande, mais surtido que qualquer outra caminha. Passa aqui na Espetada House. Vou comer delicioso, mas para dar o cocktail num master. Aqui na Espetada House. Shonan, não se acordava para fim de ano aqui. Aqui não vou me acertar. Não se agradecer também Rice Flor, que sempre está ligando a luz e tem style. Rice Flor, mais que claro, está disponível para abo também. Se você penha, vou mexer com dreadlocks, você penha e braids, cabelo falso, tur tipo de cabelo falso, jornal do qual que você tem cabeça, raiz está assim, para você, porque pela também, deixa você treinar na tur, pero tur essa aqui na raiz flor está assim, mais que claro. Então, mais que claro, vou pôr app raiz também, claro, vou pôr app raiz na 517-2594, app raiz para você, vou trabalhar com aspra, dezembro aqui já não está full. Que man, está outro ano que Deus o poder, vou pôr 30 dias de schedule para cima, vou pôr ceia pela of Penha. Para Pela, portanto, um tique espaço ainda é a praia para você chegar, pero para Penha que se não cita outro ano o poder de Deus. Que man, vou também escolher Rice Flor, só é da buqueta Master Dance Style, então. Se está 2 horas mais prática, para 2 horas me acertei, vacina vou pôr assim para o cabelo. Cápsula no filme, para o cabelo luz bonita, exclusiva do saluno. Se acordar por riba é saludável com o cabelo. Vou pôr assim tudo o qual que o cabelo. Vou pôr corta, vou pôr straight, vou pôr pinta. Não sei nem onde, não que juke. Vou começar a ser cabelo, tem que trap, vou começar a guardar na visa. Hopi Waves, vou pôr a cápsula no filme, para não juke o cabelo, assim texturizer, vacina o cabelo por tintura e waves não. Pero também para a higiene muñeco que vai com o cabelo natural, mas claro, não está ajudando no processo aqui, não corta o cabelo para quitar a parte que você tem de straight off, que você tem a parte química dentro, então para não ajudar para o cabelo natural. De maneira, não se sabe, o cabelo natural não é só slordo, não é só concutar, não pode dar uma mão também de saco, não pode mostrar qual é o meu produto, não pode usar, pero também é o modelo de cabelo que você pode pegar aqui, saco. Então, agora porque o cabelo está um tiki las, um tiki diferente, não tem tratamento, não também com machinco, diferente coisa que não está mais saque. O cabelo está queda natural, nenhum tipo de químico está treinando o cabelo. Agora o cabelo, vou pôr lá bem back, o cabelo está queda que mais um color e queda natural de maneira também seu gosto. Então, nada outro para notar, se você nota seguramente planche e também é outro processo para notar se pegar bem porque queda bonita. Cápsula vamos filmar para temporada aqui de dia de festa também por pegar um diferente modelo. Vou começar, é um modelo mais exclusivo. Vou começar com o cabelo lá para trás, com um desenho, coluna bonita. Faz um cambio para fim de ano aqui. Se você tem um bicho da cápsula, não filmar. Vou chamar na 767-6260. Não te queda na caia telefone G6. Passina vou para si. Bom tratamento, pero também para bora por si. Vou cabelo para temporada aqui duche de fim de ano. Xonan, para mim tem um sorato para demonstrar. O Manrique Capriles tem um produto de qualidade. Então, agora nós vamos pedir Manrique Capriles, nós vamos pedir também de Nivea Men. Vamos lá, para Nivea Men. Nivea Men Protect and Care. The shower gel gives you protection from dirt. The deodorant gives you protection from sweat. The cream gives you protection from dry skin. Protection from everything. Well, almost.
Nivea Man Protect and Care. Esa que da para turcos para haber televidente con copia amor y dedicación nos ha preparado edición aquí también para abo el nombre de tour pero tú nos sponsoran de HP Product y también de Fundación Corsauti Joven Positivo nos llamamos Danke para buena atención prestar pero si man aquí también entonces nos recordamos otros como Anco Dios que no se atrobe ni mes un hora ni mes un canal para nombre tour de positivismo como acostumbrado con él nos recordamos si para mí como va acorda llámanos si vos que tenés en contacto con nos en 673-3798 y vamos a ir a Cariflex para vernos más claro live o para vernos también ahora el programa va de nuestra sección de video on demand de nuestra sección de joven positivo de video turcos bon otros magos que nos topa otro trove para nos traspasar energía positiva turcos bon